Boa noite, meu irmão, boa noite, minha irmã, boa noite a todos vocês. Boa noite a você que vai ver esse vídeo e vai ver essa live. Eu os cumprimento nesta noite, é com muita alegria que eu os cumprimento. Nessa noite fria, é mais que o nosso coração vai se aquecer com a graça, com as bênçãos dadas pelo Espírito Criador, nosso Papai. Porque nós pedimos no nome do Filho as graças celestial, a graça e a força do alto poder, do alto, a autoridade do alto, para caminhar nesta live, para caminhar nesse momento de oração. Nós precisamos ser revestidos do poder do alto, ser ungidos com as graças e as bênçãos celestial. Por isso nós nos colocamos na presença de Papai, o Espírito Criador, e na presença do Filho, que é o Messias, o nosso Mestre. Convido você para nós orar junto e para que você permaneça aí, porque nós vamos falar hoje, nós vamos falar de religião. Então, permanece aí, segura aí, porque o assunto é bastante polêmico, o assunto é bastante vasto e nós conhecemos pouco de religião, então nós temos que nos aprofundar e saber o que é religião. Nós dizemos, ó Espírito Criador, nosso Papai, ó Filho, nosso Messias, o nosso Cristo, nosso Salvador, nós nos colocamos na tua presença e clamamos a tua bondade, o teu amor, a tua presença fortalecida no nosso coração. Dá-nos essa graça, nos abraça, nos enche com o teu amor, com a tua paz, com a tua bondade. Nos dá da tua alegria, nos dá as bênçãos necessárias para esse momento de oração, para esse momento de pregação, para esse momento de busca das coisas celestiais. Dá-nos esta graça. Nós nos colocamos na tua presença e pedimos, dá-nos a força, o poder e a autoridade celestial. Toca na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma, ó Espírito Criador, nosso Papai, ó Filho, na unidade que nos é dada, Uriala Shirolori Alacantalabai. Grande tu és, poderoso tu és, glórias e glórias a ti. E nós fazemos a nossa entrega, entregamos a nossa mente, o nosso coração e a nossa alma. Entregamos todo o nosso ser e pedimos que nos purifique, que nos lave, que nos dê a graça de sermos transformados, sermos lavados, sermos purificados dos nossos pecados, de tudo aquilo que nos entristece, que nos coloca para baixo, que nos deixa angustiado, que nos deixa deprimidos. Nós entregamos tudo isso a ti, porque tu queres que cada um de nós viva a tua paz, a tua bondade, a tua harmonia, a tua alegria, seja livre. E é isso que nós te pedimos. Dá-nos a graça de sermos livres. Liberta-nos. Liberta-nos de toda a opressão, toda a depressão. Liberta-nos de toda a doença física. É esse o nosso desejo. Nós queremos ser livres. Livres para viver o teu amor, livres para viver a tua alegria, livres para viver a tua bondade, a tua paz, viver em ti.
Dá-nos essa graça. Nós nos entregamos a Ti, entregamos tudo que nos deixa triste, que nos deixa abatidos. Nós entregamos tudo isso a Ti. Entregamos a Ti e pedimos as bênçãos e as graças celestial. E nós te louvamos, bendizemos e glorificamos a Ti, ó Espírito Criador, nosso Papai, ó Filho, nosso Salvador. Nós te glorificamos, louvamos a Ti. Tu és grande, Tu és poderoso, Tu és onisciente, onipresente e onipotente. E estás junto de nós. Por isso é que nós abrimos a nossa mente, o nosso coração e a nossa alma em louvor a Ti. Nós te damos glórias, aleluia, glórias e glórias a Ti. E nós somos gratos a Ti, somos agradecidos pela vida, somos agradecidos porque estamos na Tua presença, somos agradecidos porque o Teu amor está sobre nós, somos agradecidos pelo dia de hoje, nós somos agradecidos pelo frio, pelo calor, nós somos agradecidos pela luz que nos é dada, nós somos agradecidos pela vida, nós somos agradecidos por tudo que nos proporciona, porque tudo vem de Ti, tudo é dádiva Tua. O ar, a água, a luz, sabedoria, entendimento, a unção, tudo isso vem de Ti e nós somos gratos. Eu sou grato a Ti, ó Papai, eu sou grato a Ti, ó Filho, por tão grande bondade que tem por cada um de nós. Somos gratos a Ti pelo trabalho, somos gratos a Ti pelos nossos amigos, somos gratos a Ti pelos nossos familiares, somos gratos a Ti porque está sempre junto de nós. A nossa gratidão a Ti, ó Espírito Criador, nosso Papai, a nossa gratidão a Ti, ó Filho, nosso Messias. E nós declaramos a Ti, ó Espírito Criador, nosso Papai, a Ti, ó Filho, o nosso amor. Nós Te amamos, nós Te adoramos, nós Te bendizemos e glorificamos a Ti. Declaramos a Ti de toda a nossa mente, de todo o nosso coração e de toda a nossa alma. Nós Te amamos, nós Te adoramos, só Vós sois digno de toda adoração. Por isso nós queremos Te adorar e Te adorar. Estou junto de Ti e posso tocar nas Tuas feridas e curar. Eu quero Te libertar. Acredite em mim e se liberto. Deseje a libertação e eu Te libertarei. Glórias e glórias sejam dadas a Ti. Bendito e glorioso, grande e poderoso, glórias e glórias a Ti. Aleluia, aleluia, aleluia. E nesta noite fria, mas que estamos aqui buscando o calor do Espírito, nós vamos discorrer nesta noite falando de religiões.
para falar de religião, o termo religião quer dizer religar, estar ligado. Então, nós sabemos que a proposta das religiões é fazer isso. Mas fazer, ligar e religar, ligar e religar as pessoas às denominações e às religiões. O serviço que deveria ser prestado à humanidade pelas religiões muitas vezes são voltadas aos interesses de cada uma delas. Então nós conhecemos inúmeras religiões, inúmeras denominações, inúmeras crenças, inúmeros segmentos religiosos. Eu fiz um apanhado e peguei as 7 religiões que acham que foram extintas. E as 8 religiões que estão aí no mundo presente nos dias de hoje. Então, as supostas religiões extintas, nós temos lá da Babilônia, lá da época bem remota, a religião dos sumérios, a religião suméria. Temos a religião egípcia, temos a religião olmeca, temos a religião grega, a religião asteca e a nórdica. Então essas religiões se supõe que elas foram extintas, completamente extintas, mas elas continuam aí presentes. É isso que é o interessante, a gente saber o que é religião e o que é religar uma coisa com a outra, estar religando, religando e religando. Nós temos, nos dias de hoje, as religiões e os números mais aproximados de adeptos. Nós temos o Espiritismo com 13 milhões. Nós temos o judaísmo com 15 milhões de adeptos. Nós temos o sikhismo com 20 milhões de adeptos. Nós temos o budismo com 370 milhões de adeptos. Nós temos as religiões chinesas com 400 milhões de adeptos. Nós temos o hinduísmo com 900 milhões de adeptos. E daí vem as duas maiores religiões, que é o islamismo com 1,6 bilhões de adeptos. E aí nós temos o cristianismo com 2,2 bilhões de adeptos. Eu fui chamado a falar de religiões, e quando eu comecei a verificar as coisas, eu deparei com uma coisa estrondosa, uma coisa muito grande. Então, como religião é o religar, então nós temos a religião dos sumérios, supostamente extinta. Mas ela vem religando, se extinguiu a religião, mas as crenças, as práticas, elas vêm passando de uma para outra. Temos aí presente nas religiões traços e fundamentos dos sumérios. Dos egípcios, esse nós trazemos presente, está presente
aí nos dias de hoje, as crenças e as crenças e as práticas dos egípcios. Aí os vestígios se vêm religando. E chega até nós as crenças e as práticas egípcias. Essa Olmeca eu nunca tinha visto falar. E também, aí vem a grega. A religião grega. É também muito presente aí, porque o panteão grego e o panteão romano, elas se fundem, esses dois panteões. São religiões panteístas. Depois nós temos a asteca e a nórdica. Mas eu vou ficar mais com a religião egípcia e a religião grega, porque a grega ela é muito presente nas religiões de hoje, principalmente aí nas práticas do espiritismo, do judaísmo, do hinduísmo também. E as práticas aí do islamismo também traz traços de lá de trás. E principalmente o cristianismo. Porque o cristianismo é uma miscelânea de um monte de religiões. Aí já se fala, né, que já se mistura as três religiões. Embora o judaísmo não tenha uma expressão tão grande de adeptos, mas ela tem uma expressão muito grande de ligação entre o cristianismo, porque se fala que aí nós temos a ligação das três religiões, judaísmo, islamismo e o cristianismo, dizendo que são as religiões abraâmicas, porque vem lá de Abraão. Abraão está ligado à religião judaica, ao islamismo, e o cristianismo nasce muito depois, só que faz-se uma ligação, porque o cristianismo foi criado a partir de uma réplica do judaísmo. E também através daquilo que trazia os gregos e os romanos, que cultuavam muitas entidades, eles criaram muitas entidades baseadas nos astros. É astrológica. Eram para os gregos e para os romanos, Zeus era o criador. E a partir daí eles cultuavam muitas figuras criadas por eles, porque o próprio Zeus, que eles cultuavam como sendo o criador, era uma figura criada por eles. Isso era cultuada pelos gregos e pelos romanos. Os judeus, a partir daquilo que vem lá de Abraão e passa para aqueles que seguiram Moisés e chega até os dias de hoje, passando pelo momento há 2000 anos atrás, da época de Cristo, e chegando até os dias de hoje, aí a religião judaica, ainda aí com aproximadamente 15 milhões de adeptos. Não é um número tão grande quanto ao islamismo, quanto o hinduísmo, o islamismo e o cristianismo. As crenças cristãs
trazidas uma série de influências daquelas religiões que se dizem que desapareceram, mas elas continuam aí. Então, nós vemos aí, nos dias de hoje, uma coisa muito, muito, muito viva no meio de nós. Você pode pegar as fotos das pirâmides, você vai ver que as pirâmides, elas estavam sempre numa composição de três. E essa crença e esse culto a três, ela remonta de uma para outra. Nós vemos aí, na cultura, uma cultura trazida aí pela cultura egípcia. Cultura egípcia, a religião egípcia, ela era baseada sempre em três coisas. Sempre estava o número de três. Era três pirâmides, as divindades, uma série de coisas sempre ligado ao número três. Isso vem e chega até nós. Quando se trabalha em cima de três números. Lá na Bíblia também nós temos três números, 666, o culto à Trindade na religião cristã. A Trindade, e aí tem uma série de coisas, o design dos templos trazido lá do egípcio, dos egípcios. Dentro dos segmentos religiosos, e além dos segmentos religiosos, que eu citei aqui, tem muito mais crenças, crendices e coisas que foram criadas. Agora, todas essas criações de religiões, criações de crença, criação de tudo isso é coisa humana, é criação feita pelo homem. As religiões, elas são criadas e são levadas as pessoas a cultuarem, a ter um credo, a ter uma fé, uma série de coisas em cima daquilo que se é mostrado. Um exemplo disso é o panteão grego, o panteão romano, onde eles tinham uma série de imagens, e cada imagem daquela tinha um nome, cujo título maior era Zeus. E lá tinha, como na crença deles, Zeus era o criador. Zeus era Zeus, o Zeus dos deuses. Eu já falei isso, torno a falar para que as pessoas comecem a entender, a partir de muito se falar disso, as pessoas comecem a entender pelo menos um pouquinho. Porque eu consegui entender um pouquinho dessas coisas, porque o assunto é vasto e extenso. Eu estou só tratando aqui das principais religiões que existem e daquelas que existiram, mas continuam influenciando dentro das religiões. Então, eu não tenho tanto conhecimento de nenhuma dessas religiões. Na prática, não. Eu não tenho conhecimento nenhum de espiritismo na prática. Não tenho conhecimento nenhum de judaísmo na prática. Não tenho conhecimento nenhum de budismo na prática. Não tenho conhecimento nenhum de muito menos de religiões chinesas. Está lá do outro lado do mundo. Eu não tenho de hinduísmo também, não tenho conhecimento.
Porque no Brasil é uma religião que eu não sei se não tenho conhecimento assim de comunidades hindus no Brasil. Da mesma maneira, eu sei que tem islâmicos no Brasil e tem algumas comunidades islâmicas no Brasil. O islamismo é a religião que mais cresce no mundo. Então são religiões que eu não tenho conhecimento. Tenho um pouco de conhecimento, conheço muito pouco do cristianismo. Do cristianismo. Porque você falar que você conhece a religião, você tem que saber de onde que ela vem, o que todos os segmentos daquela religião, todos os segmentos de culto, todos os segmentos que é concebido dentro de um sistema. Então, o sistema que eu tenho maior conhecimento e conheço muito pouco é o cristianismo. Venho buscando conhecer o que é o cristianismo através da própria palavra. Porque não tem no que se agarrar. A não ser buscar na palavra, buscando através da ciência celestial e da sabedoria celestial, da revelação celestial. Não tem outra maneira. Porque se você for ver o quanto PhD tem aí sobre religião, sobre teologia, sobre filosofia, sobre tudo isso, cada um expõe os seus conhecimentos de uma maneira mais profunda do que o outro. Então, só que em todas essas exposições, em tudo isso, a gente tem que ter um filtro para a gente saber aquilo que realmente condiz com aquilo que a Bíblia diz. Porque esses PhDs, esses exegetas, esse pessoal que tem conhecimento avançado, eles trazem uma mensagem muitas vezes até contradizendo aquilo que eles estão falando. Há contradição nas exposições que eles fazem. Porque cada um tem mais livro escrito, cada um leu mais livro do que o outro, cada um se aprofundou mais do que o outro. E nós temos acesso hoje, graças à internet, graças a essas coisas que são feitas, da mesma maneira que eu estou fazendo esse vídeo vai para a internet, aliás, ele está indo para a internet, e ele vai ficar aí. Ele vai ficar aí por muitos anos, não sei até quando. Mas ele vai ficar aí, tudo isso que eu estou falando aqui está sendo gravado, está sendo colocado na internet, e a internet vai estar guardando isso dentro dos próprios... da própria rede social. E até quando, não sei, mas já tem vídeos aí que já faz alguns anos que eu fiz e estão aí. Então, hoje mesmo eu estava mexendo lá com o meu perfil e acabei parando num vídeo que lá bem no começo eu fiz, de uma pregação que eu fiz lá no bairro do Gramadão. E vendo aquela pregação, mesmo com todas as dificuldades de fazer uma gravação, mas eu fiz aquela gravação, e aquela gravação foi para o YouTube, e já faz alguns anos do que isso aconteceu. Então, tudo que a gente coloca aí, ela vai ficando por aí. A mesma coisa que as coisas, elas vão passando de um para outro, vão se religando, porque quando fala de religião, nós falamos de religar. E a religação, ela vem passando de um para outro, vem passando de geração em geração. Como essas religião dos sumérios, dos egípcios, dos gregos,
Elas estão presentes nos dias de hoje, como eu falei. A religião, as crenças, as crenças panteístas dos gregos e dos romanos, elas continuam presentes. Não da mesma maneira que estavam presentes lá atrás, mas de uma maneira mudada, de uma maneira muda somente as aparências, muda os nomes, às vezes mudam, mas continuam sendo da mesma maneira, porque é uma maneira de levar as pessoas a acreditarem. Elas acreditam nas religiões, elas acreditam nas pessoas, elas acreditam naquilo que está sendo levado. Através de literatura, através de livros, através disso, daquilo. Então nós vemos os pregadores. Os pregadores chegam, olha, eu escrevi tantos livros, eu li tantos livros, eu preguei em tantos países, eu sou pregador, eu faço, eu aconteço. Mas de tudo isso, dentro de um sistema onde, para que ele permaneça ali, ele tem que estar falando na cartilha do sistema. Você falar fora do sistema, fora daquilo que a religião, que aquela religião permite, então não serve para ser um pregador desta ou daquela religião. Isso nós vemos aí claramente, quando lá no passado, com certeza, aqueles pregadores que pregavam lá nos templos gregos, com certeza eles discorriam sobre aqueles deuses que eles cultuavam. E aí eles discorriam sobre todos eles. Da mesma maneira que lá os romanos, eles também eram panteístas, eles tinham um panteão e com certeza eles discorriam sobre aqueles deuses, que na época nem tinha sido criado esse nome. Da mesma maneira, a religião judaica, ela também cria um monte de nomes, não tinha imagens, mas eles tinham nomes, são 72 nomes criados de culto. Eu já falei isso e torno a falar, porque falei de uma maneira onde eu não estava falando de religião. Hoje eu estou voltado a falar das religiões, não falar contra nenhuma delas. Quem sou eu para falar contra uma religião que lá dos sumérios, dos egípcios, dos gregos, das próprias religiões mais novas? Como que se vai falar contra uma religião que tem 900 milhões de adeptos? São 900 milhões de hinduístas que cultuam aquelas imagens que eles criaram, aqueles nomes que eles criaram. Da mesma maneira, o islamismo. O islamismo, eles cultuam Alá. Para eles, Alá é o Criador, através do culto que eles têm do profeta Maomé. Mas Alá é o Criador para eles. Então eles cultuam Alá. Da mesma maneira que os gregos e os romanos, Zeus era o Criador. Alá para eles é o Criador. E aí vem a criação da igreja romana, trazendo todos esses ritos, tudo isso que estava nas religiões anteriores, são trazidas para dentro das religiões
ditas monoteístas. Mas, se nós formos ver, todas elas têm um culto a vários deuses. Então, se desvia daquilo que o Cristo ensinou. O Messias falou uma coisa, a igreja fala, os judeus falavam outro, os gregos falavam outro, os romanos falavam outro. Todos eles tinham a sua religião. A sua religião. E eles se religavam, porque religião quer dizer religar. E eles vão se religando dentro dos conceitos, dentro das liturgias, dentro das crenças e dentro daquilo que se coloca e se faz a um povo obedecer e acreditar naquilo por obediência. O Cristo condenou isso quando ele fala que os judeus colocavam um fardo pesado sobre aqueles que, sobre as pessoas, e eles não carregavam nada. Da mesma maneira, os gregos dominavam sobre os povos, sobre aquele povo. Da mesma maneira que os romanos, o Império Romano, dominou o mundo. Dominando o mundo através do quê? Através de opressão sobre o povo. O Cristo vem e fala: olha, vocês, judeus, vocês estão fazendo tudo o contrário daquilo que é a vontade do Criador. Vocês, em nome do Criador, vocês estão matando. Em nome do Criador, vocês estão fazendo guerra. Em nome do Criador, vocês estão oprimindo. Em nome do Criador, vocês estão falando. Só que não é o Criador verdadeiro. Não é o Criador verdadeiro. Vocês criaram nomes. E esses nomes criados pelo judaísmo, o Cristo nunca pronunciou. Da mesma maneira que Paulo, Pedro nunca pronunciaram aquilo que era do conceito e das leis judaicas. Então se fala muito aí que o Cristo era judeu, que ele estava no meio do judeu, que ele era judeu. Cristo nunca foi judeu. Paulo foi judeu, se converteu ao Cristo. Pedro foi judeu, se converteu ao Cristo. Os apóstolos eram judeus e se converteram ao Cristo. Por que que o Cristo foi morto? Porque ele não era judeu, não concordava com o judaísmo e não pregava o judaísmo. Ele não pregava religião. Aí que está aquilo que nós precisamos entender: o que é religião. O que é religião e o que as religiões fazem. O que as religiões fazem. Então o Cristo, ele não foi judeu, ele estava no meio de judeu, ele pregava para judeus, ele levava judeus a se converterem. A se converterem a quem? Antes dele morrer, ele levava as pessoas a se converterem a papai, ao Espírito Criador. Ele falava: eu faço a vontade de papai, eu faço as coisas que papai mandou fazer. Ele nunca usou aqueles nomes de culto judaico. Não estou falando nada contra o judaísmo, nem contra ninguém, e nem quero falar quem sou eu para falar dessa ou daquela religião. Estou falando aquilo que é o acontecimento, aquilo que foi o acontecimento. E que as religiões não pregam, não falam a realidade das coisas. Os judeus não falaram e não aceitaram o Cristo. Só aceitou o Cristo aqueles que se converteram ao Cristo, se converteram
quando o Cristo pregou falando para eles, porque o próprio Cristo juntou judeus para vir com ele. E o que ele pregava? Ele pregava a vida eterna, ele pregava a salvação. O próprio Pedro fala: a quem iremos nós, se só tu tens palavra de vida eterna? Então, as pregações feitas por Pedro, por Paulo e pelo próprio Cristo, eles não pregaram judaísmo. O próprio Cristo condena, fala: vocês mataram todos os profetas? Vocês são homicidas? Vocês matam? Então, a religião, a religião judaica, lá que vem lá da Mesopotâmia e passa, começa com os sumérios, vem pela Mesopotâmia, chega até Abraão e passa e continua, passa por Moisés e chega até o Cristo. Era olho por olho, dente por dente, se cumpria a lei de matar. Agora, o Cristo vem e fala completamente oposto a isso, porque ele não juntou, porque os judeus achavam que o Messias era aquele que ia vir reunir um monte de soldados, ia montar um exército e ia dominar a terra. Só que o Cristo não fez nada disso. Ele vem e fala: olha, vocês têm que se voltar a papai, porque papai é amor e vocês têm que viver o amor. Se não viver o amor, está aí do jeito que os judeus estão fazendo. Eles estão matando, eles estão fazendo tudo isso. Vem o Cristo, passa por esse mundo e todos os seguidores dele foram mortos e não mataram ninguém. Pelo contrário, sofreram a morte por amor. Nasce aí o sistema religioso romano, que antes é o mesmo sistema religioso que estava no Império Romano. E o Império Romano foi o que mais matou cristão. Agora se passa lá para o século IV, se torna uma religião do Império. Aí, bom, agora nós somos monoteístas. Aí mudam e começam a dar títulos a nomes, a pessoas, e se cria um novo panteão. Nos dias de hoje nós vivemos dentro da Igreja Romana a crença. Eu acredito até que num panteão maior do que aquele que os próprios gregos e romanos tinham. Porque eles, a partir de Zeus, ele tinha uma série de nomes que eram réplicas, que tinham religado às crenças, as crenças lá do Egito, da Mesopotâmia, lá dos sumérios, e aí se torna essas religiões. Dentro disso, as crenças estão aí presentes, fazendo com que as divindades eram astros. Apolo era Júpiter, era Afrodite, era Minerva, isso lá, e tinha todos esses nomes de culto. E agora tem uma religiões que são cristãos. O interessante é isso, que o próprio protestantismo sai de dentro do romanismo
E aí se cria os protestantes dizendo que eles não são idólatras, porque não tem nenhuma, eles não cultuam imagens. Então, ele se coloca uma coisa, uma refutação, um refutando o outro. E aí se cria a ideia de que a ideia criada dos protestantes, que os católicos romanos são idólatras. E aí nós vamos ver o que se criou dentro da Igreja Romana. Foi trazido para dentro da Igreja Romana com uma roupagem nova tudo aquilo que tinha lá antes disso, as religiões anteriores. As religiões anteriores eram o quê? Era o panteão grego, o panteão romano, onde tinham muitos zeuses. A partir da criação da Igreja cristã romana, que de cristão eles não colocaram nenhum nome na igreja. E a partir daí o que acontece? Acontece uma igreja romana onde se tem muitas imagens com os títulos, e aí se diz, não, esses são os santos da igreja. Aí se criou uma imagem de santo, mas não de santo. Se criou uma imagem de títulos dados. Então há muitos títulos, começaram dando títulos aos apóstolos, chamando de ainda mudaram, porque se o título correto ou a maneira correta de falar para os apóstolos seria santo, Santo Pedro, Santo Paulo, Santo Mateus, porque a maneira que eles se tratavam na época, eles se tratavam de santos. Se você for lá pegar a Bíblia direitinho, começar a ler, se aprofundar nas cartas paulinas, você vai ver que Paulo, Pedro e os outros, eles se referiam à igreja santa, eram aqueles que tinham se convertido ao Messias, ao Mestre. Aqueles que tinham se convertido através da pregação de Paulo, da pregação de Pedro, da pregação daqueles, eles se converteram. Então, estes eram os santos. Só que muitos foram os santos martirizados pelos gregos, pelos romanos e pelos judeus. Porque isso fazia uma diferença muito grande, porque o judaísmo era uma religião de massa e de domínio. Agora, o judaísmo se enfraquece por causa de perseguir. E aí, os romanos, que eles tinham uma religião e eles dominavam o mundo, dominaram os judeus, dominaram tudo e se tornam o império mais poderoso do mundo, o Império Romano. E a partir do Império Romano é que nasce a Igreja Romana, com todos os nomes. Até as orações são criadas e feitas pelo clero romano. A própria Bíblia que nós temos hoje, ela foi criada, foi traduzida para o latim através da Igreja Romana. A Igreja Romana tem um missal romano, na mesma época que foi criado, que foi feita a tradução da Bíblia, da Septuaginta e dos outros escritos, foi feita a Vulgata, e a partir daí foi criada a Vulgata e foi criado o missal romano, tudo em latim. Hoje, a Bíblia está aí em português para nós, e está aí o missal romano em português. Só que isso aí traz os traços e as crenças lá do passado.
Se você for se aprofundar nisso, você vai ver uma série de coisas que foram criadas a partir do sistema religioso romano, que não foi nada diferente daquilo que os judeus fizeram. Em nome em nome de Elohim, em nome daqueles nomes lá, de Jeová, de Javé, eles mataram, eles fizeram guerra, eles fizeram uma série de coisas e estavam falando que estavam fazendo em nome daqueles que eles cultuavam. Da mesma maneira vem a Igreja Romana e mata muita gente, matou muita gente e continua matando. Se criou o protestantismo e isso é coisa de 500 anos atrás. Não estou falando da época dos egípcios, da época lá dos faraós, não. Estou falando coisa nova, coisa de 500 anos atrás. Quando nasce o protestantismo, a história que nós temos, dentro da história moderna, de coisa nova, nós temos aí as cruzadas, nós temos aí as guerras ditas Guerra Santa, que são feitas pelas religiões. É protestante que se diz cristão e protestante católico romano, um matando o outro, é irmão matando irmão. Agora eu pergunto para você, será que ele está matando? Em nome de quem? Eles falam e tudo isso está aí falando que eles matavam em nome de Zeus. Porque a transferência do nome de Zeus para Deus foi feita pela Igreja Romana. Se levou as pessoas a acreditarem que Deus é o Criador, mas esse é um nome criado. A mesma coisa que o nome Alá para o islamismo é o Criador. E o Messias deles é Maomé. Agora, dentro da Igreja Romana, do sistema da religião romana, o Criador que é pregado e todo mundo acredita e todo mundo acha que isso não foi criado, é que é uma realidade, é dizer que Deus é o Criador e Jesus é o Salvador. Tudo que se cria a partir de alguma coisa, de pegar algum elemento para criar. Agora eu pergunto para você: o Cristo falou alguma vez que ele estava fazendo as obras no nome de Deus? Não. Ele falou alguma vez que ele estava fazendo, que ele era Jesus? Também não. Agora, falar isso choca as pessoas que são adeptos à religião. Por que que eu estou fazendo essa colocação? Porque eu não estou falando de religião, eu não estou falando que esta religião é boa, que aquela religião é ruim, ou que esta ela está seguindo as coisas certas e aquela está errada. Não estou falando nada disso. Quem sou eu para falar alguma coisa contra uma crença, contra uma religião que tem 2 bilhões e 200 milhões de adeptos? Quem sou eu para falar alguma coisa contra? Não, eu não estou falando contra. Eu estou falando a realidade, eu estou falando de história. Eu estou falando daquilo que acontece, que está acontecendo e que aconteceu. Falar contra a religião e falar que uma série de coisas aí
do de Mitra, de Sol, de uma série de crenças. Não, eu não vou perder meu tempo em estar falando dessas coisas. Eu tô, o que eu quero que você, meu irmão, que você, minha irmã, entenda é que você tenha um certo, uma desperte em você, uma vontade de você saber o que é uma coisa e o que é outra. Você conhecer. Porque o próprio Cristo falou: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Eu já falei disso aqui, torno a falar e vou falar outras vezes. A verdade liberta. Porque a verdade, onde vai se encontrar a verdade? A verdade só vai encontrar na ciência celestial, só vai encontrar na sabedoria celestial, só vai encontrar no celestial. O próprio Paulo fala que quando ele encontra o celestial, ele encontrou tudo. O resto é esterco. Ele fala, ele mostra, ele indica, ele nos dá a conhecer. Eu venho começando a conhecer o que é os ensinamentos de Paulo e de Pedro a partir de agora, de 6 meses para cá. Aí que eu fui entender o que é os ensinamentos. O que é os ensinamentos de Cristo e o que é religião. Cristo vem falar para nós que Ele vem revelar o Espírito Criador. Ele vem revelar Papai. Assim que Ele chama, assim que Ele nos dá a entender para que cada um de nós se volte a Papai. Ele fala: eu faço a vontade de Papai. Papai me enviou aqui para trazer essa nova, para trazer esse conhecimento para vocês. Vocês não estão sozinhos. Vocês não estão órfãos. O Espírito Criador está com vocês. O Espírito Criador ensina. O Espírito Criador revela. O Espírito Criador advoga. O Espírito Criador ama cada um de vocês com amor especial. Então é isso. Aí está o foco de que nós temos que abrir a nossa mente, abrir o nosso coração e transcender. Transcender a realidade espiritual, a realidade celestial. É isso que o Cristo vem trazer, é isso que Paulo ensina, é isso que Pedro ensina. Então eu falei tudo de todos os acontecimentos dentro das religiões, de um pouquinho de cada uma, falando um pouquinho que eu sei muito pouco. Eu sei muito pouco de tudo isso. Mais uma coisa eu acabei descobrindo. Descobrindo, não porque tenha aprendido através de exegeta, através de PhDs em filosofia, e através dessas coisas, através de literatura, através de ensinamento daqui, ensinamento dali. Não. Eu só fui entender o que Paulo fala: olha, não se preocupe com os ensinamentos do mundo. Porque a ciência do mundo, aquilo que o mundo ensina, aquilo que o mundo indica, vai ficar nesse mundo mesmo, vai perecer. Agora, busque a sabedoria do alto, o entendimento do alto, a ciência do alto, aquilo que o Espírito Criador, nosso Papai, ensina. Isso é que vai valer, porque isso é eterno. O Papai é eterno, o Espírito é eterno. E tudo que vem do Espírito, tudo que vem de Papai, é eterno. Agora, Paulo fala: olha, tudo isso que eu aprendi, tudo isso, todo esse conhecimento que eu tenho aí de judaísmo, de tudo isso virou em nada. Não serve para nada, é esterco. Então, nós vivemos num mundo hoje onde as religiões levam as pessoas a acreditarem que um monte de literatura, um monte de conhecimento e mais conhecimento e mais conhecimento é isso que conta alguma coisa
Paulo fala, esses judeus, porque Paulo pregava para judeus, para gentios, e ele fala, o judaísmo na época era um povo culto, um povo que buscava sabedoria, buscava entendimento. E ele fala, olha, esse povo estuda, busca entender, busca se aperfeiçoar, busca mais e mais conhecimento. E quanto mais eles buscam, menos eles sabem. Porque não está aí a revelação das coisas celestiais. Não está nos livros, não está nas exegeses, não está nisso. Tudo isso é revelado. É o que Paulo fala e é o que é a realidade. Se não fizermos uma experiência do celestial, se não fizermos uma experiência com o Espírito Criador, não vamos entender nunca. Através de buscar, através de literatura, através de conhecimento de religiões, através de conhecimentos de PhD daqui, PhD dali, quanto mais buscamos nisso, menos entendemos, mais se confunde. Porque está tudo adulterado, está tudo modificado, está tudo camuflado, está tudo falsificado. E isso não é eu que estou falando. Eu estou repetindo as mesmas palavras de Pedro, as mesmas palavras de Paulo. É Paulo que fala que tinha gente pregando em nome do Cristo evangelho adulterado. E ele fala para aqueles santos da igreja que ele conduzia, ele fala, olha, vocês precisam ser alimentados com uma palavra pura, uma palavra sem ser adulterada, uma palavra que seja pura como leite materno. Isso está lá na Bíblia falando. Leite materno, é alimentado a criança através do próprio seio da mãe. O leite não passa por nenhuma, não passa por nenhuma adulteração. Então é Pedro falando que nós temos que buscar esse ensinamento puro, porque já estavam fazendo miséria. Lá na época de Pedro, ele falando, aí tem um monte de gente aí que está adulterando tudo, está falsificando tudo, e está falando o que está falando em nome do Cristo. Paulo também fala, esse povo está falsificando, são falsificadores, são mentirosos, estão adulterando tudo, estão fazendo um monte de coisas aí, dizendo que estão fazendo em nome de Cristo, mas estão fazendo em nome deles mesmo, estão fazendo para confundir, para levar as pessoas a serem gado na mão deles. É isso que eles faziam, porque eles traziam conhecimento de religião, das crenças judaica, grega, daquelas crenças antigas. E eles colocavam em prática. E agora eles estavam usando o nome do Cristo, dizendo que estavam falando em nome de Cristo, que estavam ensinando em nome de Cristo. Mas na realidade, eles não estavam fazendo nada disso. Nada disso. Interessante que você para hoje para ver o que está sendo pregado, o que está sendo ensinado, como os pregadores hoje fazem, pregadores de todas as religiões. Porque você pega um PhD de Espiritismo, ele vai falar que ele é, que vai falar do Cristo, ele vai falar de uma série de coisas, dizendo que ele acredita no Cristo, ele acredita numa série de coisas. Você pega lá os protestantes, não, nós acreditamos, nós somos de Cristo, mas e como está a pregação? Aí você pega o islamismo. O islamismo não fala nem de uma coisa e nem da outra. Eles pregam Maomé. E eles são assim voltados a muitas coisas da Bíblia e da Bíblia cristã. Mas ele, o criador para eles é Alá.
para os cristãos romanos é Deus. Para os judeus é Jeová, Elohim, Javé. Para os gregos é Zeus, Apolo e todos aqueles nomes criados. Nós estamos vivendo num mundo diferente do mundo que viveu lá o pessoal dos sumérios, lá da Mesopotâmia, dos egípcios, dos cananeus, dos gregos, dos astecas. Não. É uma mistura. Em todos esses segmentos religiosos, é uma mistura daquilo que se fala do sagrado, se fala das coisas do sagrado, mas se vive, na realidade, os dois lados, de sagrado e satânico. Aí isso você encontra em todos os segmentos religiosos, porque se você for pegar lá na carta de Paulo, é Paulo falando que esses pregadores, esses estavam a serviço do diabo. Não é eu que estou falando, não é eu, é a própria palavra, o próprio ensinamento de Paulo. Ele falando que aqueles que estavam mentindo, aqueles que estavam fazendo uma série de coisas, estavam adulterando, fazendo as coisas, eram servos do diabo. Agora eu pergunto para você, e hoje, como é que está? Lá na época de Paulo ele já falou. Ah, hoje você vê alguém falando isso? Alguém pregando aí, falando, olha, se você não se converter, se você não viver isso que o Cristo ensinou, se você não viver dessa maneira, como é a vontade do Criador, nosso Papai, você vai para o inferno. Se você falar, olha, a ação do diabo está aí no mundo e está fazendo miséria, e ele está dominando as coisas... Aí você vai falar, ah, tá falando, só fica falando essas coisas aí. Não. O que aconteceu com o Cristo lá no... Quando ele estava no deserto, quando o diabo vem conversar com ele? Vem falar para ele, olha, se você me adorar, todos esses reinos vão ser seu. Então, quem está reinando aí? E isso é muito claro, dá para a gente ver. Que o reinado deste mundo é o reinado satânico. E esse reinado satânico está em todos os segmentos da sociedade. Tem coisas aí que se for falar aqui, viu? Completamente pesado mesmo. Mas o que as religiões hoje falam? Não se fale de não fale do diabo, vamos falar de Jesus. Vamos falar de Jesus. Não vamos falar do diabo. Então, meu irmão, minha irmã, você pode até achar aí que eu estou falando um monte de abobrinha, um monte de besteira, um monte de bobagem, porque você acredita naquilo que é humano, naquilo que é pregado pelos pregadores, pelos exegetas, por aqueles que têm conhecimento aprofundado e te enganam. Eles mentem à vontade e você acredita. Agora, se você acreditar numa coisa muito simples mesmo, se você se voltar, você vai ter respostas imediatas. Se volta ao Criador, da maneira que o próprio Messias falou, eu estou a serviço de Papai, chame no meu nome, vocês peçam o que vocês quiserem a Papai e Ele vos dará. É, meu irmão, minha irmã, eu gostaria de saber qual é o nome do Filho. Qual é o nome dele? Porque tem uma promessa. Em meu nome vocês vão fazer as obras que eu faço e muito maiores. Mas qual é o nome dele? Você sabe? Então conta para mim, porque eu não sei. Eu me dirijo
a Ele da maneira que Ele mesmo nos deixou alguma pista. Ele falando: eu sou o Filho do Homem. Então Ele é o Filho. E o Criador, Ele mandou chamá-lo de Pai ou de Papai. Então nós não temos uma série de coisas para fazer. Buscar aqui, o ali, o acolá. Numa série de coisas que são colocadas. Eu diria, como Paulo falou, de mentiras. Porque o diabo é mentiroso e ele mente. Ele camufla, ele adultera, ele faz uma série de coisas e leva as pessoas a acreditarem que isso é verdade. Nós vivemos num mundo hoje onde se relativizou tudo. Onde a mentira virou verdade e a verdade virou mentira. Quando você fala a verdade, fala: ah, esse camarada está falando um monte de abobrinha, esse está caduco. Esse já não, o que ele está falando não está batendo coisa com coisa. Mas aquilo que o cara fala lá e chega e fala: olha, eu conheço tal livro, eu li texto, eu li aquele, eu estou buscando na arqueologia, eu estou buscando na astronomia, eu estou buscando nisso, naquilo, eu estou buscando, eu tenho conhecimento e mais conhecimento de todas as coisas, mas são conhecimentos do mundo. Paulo nos leva a se focar no Criador e no Filho do Criador, que são inominável. Não adianta você buscar em nomes criados. Busca naquele que não tem nome, a quem o próprio Cristo nos ensinou a chamá-lo de Papai. Então, quando você necessita de alguma coisa, você precisa de alguma coisa, você deseja: aí eu queria tanto receber uma cura, aí eu queria tanto ser libertado de todo esse mal. Então você deseje e fale: ó, Espírito Criador, eu estou precisando, eu preciso, eu quero, eu desejo que tu me cure, me liberte, realize aquilo que eu desejo. E quando o nosso desejo toca, chega até o Criador, Ele realiza. E é uma promessa do Filho: tudo o que pedirdes a Papai em meu nome, Ele vos dará. Como nós não temos nenhum nome para falar, então nós dizemos: Espírito Criador, nosso Papai. É no nome do Filho que eu peço. Peço a graça, peço a bênção, peço o poder, peço a autoridade, peço as forças celestiais sobre mim, sobre minha família, sobre todas aquelas pessoas que eu amo, porque é o amor de Papai, as graças e as bênçãos dadas por Papai que vai fazer com que eu viva uma vida tranquila, uma vida feliz, e tenha uma morte tranquila, uma morte feliz, e aí, levado pelo Filho, eu vá para a morada celestial. Nós não temos palavras, nós não temos nada para convencer. Porque o dia que eu achar que eu posso convencer o Espírito Criador a realizar alguma coisa para mim, eu estou aí que eu nunca vou receber. Eu tenho que eu desejar, e esse desejo meu chegue até o Criador. E Ele, como Papai, Ele vai realizar. Porque é uma promessa do próprio Filho: tudo o que pedirdes a Papai no nome do Filho, Ele vos dará.
Então a ligação que nós temos é essa. É no que nós temos, no que agarrar. É a única coisa. É se agarrar no Espírito Criador, nosso Papai, e se agarrar no Filho. Porque a conexão de Pai e Filho é que nos leva à vida eterna. Não é buscando esse ou aquele, buscando ali ou acolá, não vai encontrar. É o próprio Cristo falando. Não busque eu aqui ou ali, ou se alguém estiver falando que o Cristo está aqui, o Cristo está ali, não acredite. Não acredite, porque é mentira. E o que nós vemos hoje? Pessoas viajando para muito distante para encontrar lá o Cristo. Não, ele deixa o Cristo na casa dele. Ele deixa o Cristo na casa dele. Que a casa do celestial está dentro de nós, porque a vida que está em nós é celestial. Eu tenho que buscar dentro de mim. Eu tenho que buscar dentro de mim e não fora de mim. Porque dentro de mim, aí está a vida, aí está o Criador, aí está a presença celestial. Está dentro de mim, está dentro de você, meu irmão, está dentro de você, minha irmã. Não queira buscar aqui ou acolá, porque não vai encontrar. E é um ensinamento do Cristo, ele dizendo: se falarem que eu estou aqui, se falarem que eu estou ali, não vá atrás, porque é mentira. É mentira. Muitos virão dizendo que sou eu. Muitos virão. Mas nenhum deles é verdade. Todos são mentirosos, são falsos. Falsos profetas. São falsos Cristo. São falsos. Estão a serviço do diabo. Muitas vezes você vê pessoas aparentemente bem intencionadas, falando bonito, explicando coisas, fazendo isso, fazendo aquilo. Só que não estão fazendo em nome do Criador, não estão fazendo para papai, não são servos do Criador. Aparentemente falam do Criador, falam do Filho, falam de uma série de coisas, mas é que a mesma coisa que está lá, que Paulo fala, que Pedro fala, são falsos, são mentirosos. Onde manipulam a mentira, dizendo que é verdade, e pegam a verdade e dizem que é mentira. Hoje nós estamos vivendo isso. Nós estamos vivendo isso no mundo de hoje. As pessoas só acreditam naquilo que elas veem e podem pegar naquilo que é humano. Mas isso tudo vai se perder. Isso não dá salvação para ninguém. A salvação somente é dada por aqueles que têm um encontro pessoal com o Criador. E a partir daí vão ao encontro do Filho. E vai ter comunhão com o Filho. Vai viver o resto da vida em comunhão com o Filho. Aquele que morre em comunhão com o Filho tem vida eterna, porque papai foi quem deu a graça da conversão, o ensinamento, a luz, a sabedoria, ensinou, mostrou, revelou, fez tudo para que caminhasse com o Cristo, caminhasse com o Filho. Aí está o segredo de tudo, muito simples e muito fácil. E a gente tem que ficar a repetir muitas vezes e muitas vezes. Tem gente que nem abre a live aí para ouvir um minuto, porque acha que nada disso é verdade. É tudo, tá falando um monte de abobrinha. Você velho, tá caduco, tá falando caduquice.
Ele já passou dos 70 anos. O que, que ele está falando aí, fazendo aí na internet? Falando um monte de coisas aí que não bate nada com nada, com aquilo que eu estou vivendo, com aquilo que eu fui ensinado para mim. Ele está sendo, está falando. Está sendo herético. Para muitos, o que eu estou falando aqui, o que eu faço nessa live, é herético, é heresia. Heresia para aquilo que ele acredita. Porque ele acredita nas coisas do humano. Ele acredita no, nos ensinamentos humanos. Agora, eu não falo aqui. Eu faço uma explanação da história, daquilo que é a realidade, daquilo que se está se vivendo. Mas o meu foco é esse. Somente o Espírito Criador. Porque é ele que o Cristo falou. Ele vai ensinar, ele vai revelar, ele vai... Vocês vão receber o batismo, ele vai batizar. Vós sereis batizados pelo Espírito Criador. E realmente, quando encontramos o Espírito Criador, somos batizados pelo Espírito Criador, somos uma nova criatura. Tudo que era velho se passou. Uma nova criatura. Agora, essa nova criatura vai ter que conviver com esse mundo. E trazendo um monte de conceitos e de ensinamentos e de coisas da vida inteira. Aí a dificuldade muito grande para se acreditar, para se focar numa coisa que é tão simples e tão fácil. A facilidade é muito grande para dizer, eu vivo a força, o poder, a autoridade do Espírito, porque eu recebi o batismo no Espírito. Por que que não se propaga? Por que que as religiões não levam isso às pessoas a se encontrarem com o celestial, a receberem o ensinamento celestial? Porque uma pessoa que recebe o conhecimento celestial, esse conhecimento é superior a todo conhecimento humano. E não é eu que falo, não é coisa minha, não é coisa criada por mim, mas é Paulo que fala isso. Se você acha que é mentira, então vá lá brigar com Paulo. Vá lá falar que Paulo falou mentira, vá lá e fale. Vá lá falar com Pedro. Todo mundo acredita que o Pedro é o patrono da igreja. Mas o Pedro, já quando se criou o sistema religioso que está aí, que fala que o Pedro é o patrono dela, Pedro já tinha, não tinha mais nem osso dele. Já fazia 300 anos que ele tinha morrido. Depois de 300 anos, aí se cria. Que se dá esse título. E se dá título para todos os apóstolos. Todos os apóstolos. E se cria as imagens dos apóstolos. As imagens são criadas porque não tinha máquina fotográfica, não tinha câmera, não tinha internet, não tinha isso que nós temos hoje aí. Onde você está me vendo, onde está sendo gravado, está sendo guardado, essa imagem vai ficar aí não sei por quanto tempo. Naquela época não tinha. Não tinha máquina fotográfica, não tinha nada. Então se supõe, se cria as imagens daquelas pessoas que realmente foram santas, que eram santas, que são santas. É os santos. O Santo Pedro, o Santo Paulo, o Santo João, o Santo João Batista, todos eles eram santos e era dessa maneira que eles eram tratados. Os santos, todo aquele que se convertia ao caminho da salvação é santo. E o próprio Cristo fala, na casa de papai há muitas moradas. Mas lá só entra santo. Quem não for santo vai para o inferno. Vai para o inferno. É isso, a palavra é isso. E não se prega isso, não se fala isso, porque
Não, vai deixar com medo, vai traumatizar, vai fazer isso. Mas a palavra fala, Pedro falou, Paulo falou, Cristo falou. Se vocês viverem o mundo, vai tudo para o inferno. Não viva o mundo, porque o mundo perece, o mundo está fadado a se perder. Vivam o celestial, a ciência celestial, aquilo que é dado pelo Espírito Criador. É Ele que está junto de nós. É Ele que conduz o povo santo. É Ele quem dá essa graça de santidade. Nós não conseguimos conquistar nada disso humanamente. É dádiva pura, é dom celestial, é dom do Espírito que é dado. Então, não é por merecimento, não é porque faz isso, não é porque paga aqui, paga ali, faz isso, faz acolá, não. É dádiva pura. Aquilo que é celestial e aquilo que nos leva para o celestial é dádiva de papai. É dádiva do Espírito Criador. Se não fosse assim, não tinha ficado marcado e não tinha, e o próprio filho não tinha dito. Se volta o filho e pede ao pai, e ele vos dará. Oriá la xalamai, canta la bai. Oriá la bala xalamai. E o que é religião? O ensinamento de religião deixado pela Bíblia está na carta de São Tiago, capítulo 1, versículo 26 e 27. Eu vou deixar aí para você ler. Leia e releia. O que é religião? Essa é a religião que o Cristo deixou. Essa é a religião do Cristo, onde o Santo Tiago fala. É na carta de Santo Tiago que você vai encontrar, no capítulo 1, versículo 26 e 27. Canta. Eu convido você, meu irmão, você, minha irmã, a se voltar ao Espírito Criador, nosso Papai, ao Filho, e dizer: entregamos tudo a Ti. O nosso agradecimento e entregamos a cada um de nós. Somos teus filhos. A nossa família são teus filhos. Nesta semana dedicada à família. Somos todos família. Famílias criadas pelo Criador. Se somos criados pelo Criador, nós temos que nos voltar ao Criador e dizer: nós somos gratos a Ti. Agradecemos pelos nossos filhos, nossos netos, sobrinhos, esposa, por todos, pelos irmãos, pelas irmãs. Agradecemos por toda a nossa família. E desejamos que seja abençoada. Desejamos que as bênçãos celestiais estejam sobre todos nós. É isso que nós temos que orar, dizer. A Ti, ó Espírito Criador, a Ti, Papai, a Ti, Filho, nós desejamos viver as graças e as bênçãos celestiais. Somos necessitados. Nós desejamos viver o Teu amor. Nós desejamos viver as curas que são dadas por Ti. Nós desejamos ser libertos de toda mentira. Nós desejamos ser livres, desacorrenta, que as correntes caiam e que nós sejamos livres, que todos os nossos familiares sejam livres.
É isso que nós desejamos a todos nós. Uri ala xalamai, canta labai. Uri ala bala xalamai, canta labai. Abhundi baixmaia necada xima. Teitei marta. Nercoei de viana raicana. De baixmaia afibarra. Radelan makmai sun canaan. Washibocana, o albem, o actarém. Aicana da Fernanda, raibem. Uilá, Tailã, Nisiumá, Lapaisan, Mimixá. Metode, Marta, Uaila, Washibukta, Lalana, Almen, Amém. Glórias e glórias sejam dadas a todos. Bendito e glorioso és, grande e poderoso és. Glórias e glórias. Deixo a vocês um abraço. Um desejo enorme de que vocês sejam abençoados, sejam todos abençoados. Que as bênçãos celestiais alcancem o coração de cada um de vocês. É esse o meu desejo. Eu desejo que você tenha um encontro pessoal com o Espírito Criador. Eu desejo que você seja batizado pelo Espírito Criador. E que o Filho o acolha. Para que juntos, um dia sejamos conduzidos à morada celestial. Deixo vocês um abraço, um desejo enorme de que vocês vivam a semana cheia das bênçãos das graças celestiais. Fiquem na paz e até a próxima quarta-feira, quando estaremos juntos novamente. Tenham todos uma boa noite, um grande abraço. E que a paz reine no teu coração e no coração de toda a tua família.